Bom dia, e mais uma vez estamos aqui para levarmos até vocês a imagem que se vê. Dessa feita, estamos aqui em Rafael. Alô, alô, Rafael. Aqui um close bem dado aqui para você. Também vossa mãe, como é o nome dela? Nilda. Cadê seu Edilson? E a sua clientela aqui em Rafael, completo sortimento. Diga aí, faça a publicidade da sua loja, Rafael. Faça, hein? Fornecedor também, vai pra lá, mas deixa o Rafael fazer a publicidade da sua loja. É, para JR, você encontra qualidade e preço. E o número de telefone? 3535-2762. Estamos falando de Moreno, cidade Eucaliptolândia, Moreno, terra de Brandina Rocha e João Carneiro da Cunha. Ali do outro lado temos Aldo Ferragem, dois unidos, do meu amigo Cícero. Daqui a pouquinho eu vou lá em Cícero Ferragem, mostrando um pouquinho do muito que se pode ver em Moreno. E aqui é o meu mecânico, esse é tão mecânico, mecânico da melhor qualidade. É. Ali o Mercadinho de Brás, ali é o seu Brás, Avenida Cleto Campelo Moreno, Pernambuco, Brasil, Sudamérica. Armazém Dois Unidos, do meu amigo Cícero e Aldo Ferragem. Lá no centro de Jaboatão, na feira, temos ali a lojinha de Aldo Ferragem com o nosso amigo Vinícius. É. E aqui estamos com um dos fornecedores de Rafael. E aí, meu amigão, você fornece o quê? Vem pra cá por causa do vento. Eu forneço gaiola, cambuco para periquito, cambuco para gacórnia, coxo, todo acessório para gaiola, Cristiano da Gaiola está aqui para fabricar. Gaiola desses passarinhos que são permitidos pelo Ibama, né? Pelo meio ambiente. Gaiola para canário do império. Canário do império, calopsita, que mais? Calopsita. Calopsita. É. Como é o nome dele? Calopsita. Calopsita, né? Aquela ali, aquele não quer sair, aquele foi embora. Então, como é o nome do meu amigão aqui? Cristiano Gauleiro. Cristiano Gauleiro, também de Moreno, né, Cristiano? É, de Moreno. Vai deixar o seu telefone para contato? Não, tem um telefone. Não, qualquer coisa, diga aqui para Rafael, né? Aqui, para me encontrar aqui, é só vir aqui que ele passa o meu contato. Bom, Rafael. Meu amigo Cícero de Armazém Dois Unidos, né, Cícero? Velhos tempos, meu amigão. Velho, diga aqui o completo sortimento de material de construção. Você faça a sua propaganda, diga. É o que você está vendo mesmo. É o que nós estamos vendo. É muita coisa que Cícero assim não sabe dizer. Olha aí, você quer construir aqui Moreno, cidade vizinha, procure aqui Armazém Dois Unidos, em Moreno, Avenida Cleto Campelo. É a Cleto Campelo, me ajuda aí, Olivão. Ô, Olivão. Oi. Olivão, auxiliadora. Tranquilo. Então. Diga aí, como é o endereço aqui, rapaz? Ajude Cícero aí, ajude eu. Avenida Cleto Campelo. Número? Número Aldo? 2605. 2605, o telefone para contato? 3535-2158. 3535-28. Agora, meu amigo Olivão, ligeirinho. Um alô todo especial para aquele pessoal de auxiliadora. Diga aí. Um abraço para todos. Para quem? Especialmente. Para o pessoal, família dos Beneditos. Alô, alô, Lebre. Olha aí o seu alô. E meu amigo Cícero? Tem pescado muito? Tem sim, amanhã eu vou. Amanhã você vai? Amanhã é o dia. Quando você pegar uma traíra boa, uma traíra, eu gosto de uma traíra, rapaz, uma traíra de coco. Você não pega esse tipo de peixe não, né? Tu vai mais pra praia, né? Para mar. Pra mar. Pra alto mar. Vai pro rio? Aí você pega uma traíra? Pega também. Aí você dá uma ligadinha pra mim e diz, Crispim, eu peguei uma traíra daquela que você quer. Venha buscar, viu? Tá certo. Aí a clientela de meu amigo Aldo e Cícero, comprando aqui de montão, maior sortimento para tu
tudo em sua construção civil, né, Cícero? É. Algum recado especial, Cícero? É, pronto, aí, ó. Movimentão. Tá aí. É desse jeito. Com a presença de Mário Crispim. Ali, olha o Cobra Preta, Mário Crispim. Ali o mecânico de Dindinho, como é o nome daquele mecânico? Toninho mecânico. E a rapaziada, a clientela de Cícero e Aldo, Armazém Dois Unidos. Tá, não, tá bom. Olha. E lá na feira de Jabotão, Cícero, quem tá lá? É, Vinícius. Vinícius, o gordinho mais charmoso da feira do buraco do Tatu. Lá também é Armazém Dois Unidos? Isso. É, vai. E a caixa? Cadê a moça da caixa? Quem é a moça que fica na caixa? O outro Vinícius aqui, ó. É Vinícius também, né? A outra ali, ó. Alô, alô, coroa. Vara para pescas. Alô, alô, coroa. Você tem visto o Olivan? Ele aqui. Não, tá por aí. Tá esse, esse. Quem é esse? Esse aí é o... Edmilson. Completo sortimentos para construção civil. Parte elétrica. Ferragem Dois Unidos. Esse é o meu amigo Olivan. Olha o Olivan aí, Lebre. Você conhece Lebre? O Lebre. E quem mais? Dali, bendito. Lebre. Tem Paulo. Paulo. Tonho. Zezo. Amaro. Amaro é Zezo. Aí, vara para pescar. Pronto, é desse jeito aqui, ó. Esse aí é zap mesmo, pode chamar eu de um zap. Chama aí, vá. Você, beleza, como é seu nome, moço? Beleza. É moço, como é seu nome? Israel de Camaçari. É, Israel? Camaçari. Não, é Cito. Eu conheço por Cito. Cito, irmão de Zé Boato. Cito, irmão de Zé Boato. É isso aí. Como é a... Zito, irmão de Zé Boato. É Cito, é Zito. Não, não, não. Cito. É Zito. Eu chamava Cito com ele. Mas é Zito. Mudou de nome? Você agora tá mudando? Mudei de nome, mudei de mulher, mudei de tudo agora. É, foi. Cadê aquele pessoal todo? CC. Tá tudo bem. Aquela tudo outra bem. Menina, como é? Aquela mais novinha, como é? Tom. É, tô. Tá tudo bem. Quem mais? Zé Boato. Tudo bem. Luiz, tudo bem. Luiz, meu amigo Luiz. Tá tudo bem. Quem mais? Eu esqueci de quem mais? Lelé. Sim, Lelé, meu amigo Lelé, rapaz. Todo mundo. Manda um abração pra todos. E hoje aqui é o dia de encontros de amigo aqui em Cícero e Aldo Ferragem. E Aldo conhece tudo os clientes dele, né? Vai não, rapaz? Olha aí, estacionamento próprio. Você estaciona na sombra. Estaciona aqui, ó. Não tem chuva, nada. Prontinho para estacionamento. Aqui, Armazém Dois Unidos, aqui em frente ao meu amigo... Rafael das Rações. Pronto. Ali na frente fica rações em geral, Rafael, e aqui ó, Armazém Dois Unidos. Encerrando mais um vídeo aqui diretamente de Moreno, para todos vocês, Guarais Canavieiros, se inscrevam, dê o seu like e faça também o seu comentário, né? Agradecendo ao carreteiro que vem aí.
na retaguarda e caminhando aqui, rodovia P7, que liga Jaboatão a Moreno com a 232. Entra mais, não espera, não trava o trânsito, né? É isso. Pronto. Qualquer coisa, Toninho tá na área. Subida da maternidade. Hospital Armindo Moura. E aqui, encerrando mais um vídeo. Aqui, seu Otávio, eletricista. Ali, tá ali, sentadinho na frente, ali. Zé Zilde, Otávio, eletricista. Seu Otávio fica velhão. É, seu Otávio fica velhão. Alô, alô, seu Otávio. Cadê Zezinho Borracheiro? Alô, Zé Borracheiro. Aquele abraço.